Minhas saudações a todos vocês que nos acompanham. Nós vamos, irmãos, celebrar o 14º domingo do tempo comum. A liturgia da palavra nos apresenta três experiências vocacionais e nós tiramos lições dessas experiências para nós também. Eu vou começar com a primeira leitura, que é do profeta Ezequiel. É bom lembrar que o profeta Ezequiel era um sacerdote e que foi exilado junto com seu povo na Babilônia. E ele prestou um serviço muito importante. Como anunciar para aquele povo desanimado, desolado, triste, abatido, com tantos problemas, essa presença de Deus? Será que Deus foi junto com o povo também para o exílio? Porque eles costumavam celebrar essa presença de Deus no templo de Jerusalém. E o templo foi destruído. Então o papel do profeta foi transmitir essa esperança e essa coragem. Ele ajudou o povo a ler os fatos e a viver o projeto de Deus. O texto no início fala que ele fez uma experiência extraordinária da presença divina, da glória e da santidade de Deus. Foi uma experiência tão forte que ele cai por terra. Depois, pela força do Espírito, ele se levanta. E o texto fala que agora ele tem que anunciar a um povo rebelde e de cabeça dura. Vai falar em nome de Deus, um coração de pedra, ele fala. Um povo que rejeita a palavra, que não quer ouvir. Mas o profeta encontra, então, essa força em Deus e anuncia a sua palavra. É o Espírito que nos sustenta em nossa missão. Depois, nós temos a experiência de Paulo. Ele está escrevendo aos cristãos lá de Corinto e ele partilha uma experiência pessoal. Ele fala de um espinho na carne, que ele pede para que o Senhor tire esse espinho. Nós não sabemos o que, que é, se é uma doença, se é um problema na comunidade, se é uma rejeição. Olha só a resposta de Deus. Para você, basta a minha graça. Então, diante das dificuldades, é a graça do Senhor que nos sustenta. E depois nós vamos, irmãos, para o Evangelho, de São Marcos, capítulo 6, de 1 a 6, que narra um episódio de Jesus na sua terra natal, na sinagoga. Ele participou num sábado da liturgia, que era muito simples, consistia na leitura de textos da Torá, e normalmente eram os rabinos que explicavam esses textos e aplicavam na vida da comunidade. Mas também um homem presente na assembleia, um homem adulto, poderia ler um livro de uma outra passagem bíblica. Foi o que Jesus fez. Marcos não diz, mas Lucas fala que ele leu um trechinho do livro do profeta Isaías, que falava do ano da graça. Jesus explica a passagem bíblica e causou admiração. Mas depois eles ficaram escandalizados, porque eles começam a falar, esse não é um de nós, da nossa comunidade. Fala da sua mãe, do seu pai, dos seus irmãos. Os seus conterrâneos não aceitam que alguém do meio deles possa falar em nome de Deus. Jesus fala, foi a falta de fé deles, que provocou essa rejeição, essa resistência. É preciso ter fé para ver em Jesus a encarnação da sabedoria e do poder de Deus. Quais são as lições que nós tiramos? Que Deus confie em nós, mesmo nas pessoas mais simples, Ele pode falar e transmitir a sua mensagem. Nós somos convidados a acolher essa força que vem de Deus, acolher a sua graça, acolher a força do Espírito para poder anunciar e superar tudo aquilo que aliena, que impede de que a palavra de Deus seja anunciada. Devemos acolher com fé o dom de Deus na oração e na humildade. E também, quando nós olhamos o exemplo de Paulo, ele fala, é na fraqueza que eu sou forte, Devemos tirar essas lições que Deus também age em nossa fraqueza. É a graça dele que nos sustenta no anúncio da palavra.
Que a bênção do Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça para sempre. Amém.